me encontro aqui na Rua das Maravilhas, Travessa São Raimundo, Rua das Flores, eu não sei o que é. Eu sei que passa aí, mostra aí, Sérgio, mostra aí, por favor. Tudo abandonado, mora pessoas deficientes, não tem como sair de casa. Chama a atenção da administração municipal do município de Lauro de Freitas. A senhora é deficiente, tem alguém deficiente em sua casa, além da senhora? Tem um acamado. Tem uma camada que nós vamos mostrar. Olha aí. Olha essa camada aí. Dê uma olhada aí, ó, pra aí. Tá em cima da cama e só sai de casa na cadeira de roda. Nos braços dos outros. Tem que subir até adiante pra botar ele, porque aqui não pode chegar carro. É brincadeira? Pra você ter mais ou menos ideia. Então nós da LFTV, a Branca do Batatinha, foi chamado pela população, pela comunidade local, pra fazer a reivindicação. A senhora chamou a gente porque tá revoltado o que tá acontecendo com ela. Com certeza. Né? De hoje que a gente está reivindicando o asfalto daqui dessa rua, porque ela já teve AVC 3 vezes e um deficiente aí que necessita da cadeira de roda, às vezes quando precisa sair, tem que chamar alguém para carregar ele de colo, levar lá para cima para botar na cadeira de roda ou no carro. E aqui quando a gente vai ver, que vai dizer, eles dizem que a rua da gente está asfaltado. Cadê o asfalto? De mato? Asfaltar? Mostra aí, mostra aí! Mostra aí! Tá asfaltado aonde? Mostra aí! Cadê o dinheiro? O gato comeu, atenção, Ministério Público, lá. Lamentavelmente é um absurdo. E aí, minha amiga, como é que você tem a dizer? Rapaz, só um pouco mais de melhoria, porque a gente aqui não usamos cachorro nem animal, entendeu? Nossa rua precisa de cuidados, de um nome certo, entendeu? Porque quando vem aqui embaixo só joga a terra, ou se não um cascalho para poder enganar a gente é o quê? Tem um acamado aí que é meu tio, quando precisa eu que tenho que carregar para levar lá para cima nos braços, que ele é um homem forte. Eu tenho que carregar para levar lá para cima porque a gente fica aqui parecendo que tá abandonado. Cadê o prefeito dessa cidade? Só lembra ele lá de cima e a gente fica como? Eita! Prefeito não é prefeita hoje, aí, irmão? Eu quero chamar a atenção da nossa prefeita Moema Gamacha, porque na verdade, como a moça falou aqui, ela tem um moço deficiente. Se você vê a condição da rua, a situação da rua aí, ó. O carro não pode descer por aqui, não pode ir por essa rua de cá. As ruas estão abandonadas, já fizemos um protesto, já queimamos pneu ali na frente da R. Já ficamos uns 2 dias para 3 dias queimando pneu. Disseram que ia asfaltar, chegaram aqui, passaram o trator, passaram a máquina, jogaram o barro. E até agora nada aconteceu. A informação que nós temos é que essas ruas estão asfaltadas. Mas você pode ver aí pelas filmagens aí, ó. Não tem nada asfaltado, buraco, não tem rede de esgoto. Não, tudo jogado a léu. E aí a gente chegou aqui, estamos reivindicando o nosso direito para ver se a prefeita Moema Gamacho... Olha aqui pro povo daqui da rua Travessa São Raimundo. Desce o asfalto aqui, tem pessoas deficientes, precisa de uma melhoria de rua para poder descer, locomover de um transporte, uma ambulância. A maior dificuldade, estamos aqui, ó, a situação da rua, mostra a situação da rua como tá. Tá dessa forma aí, jogada aí, ó. Entendeu? Quando chegamos lá, tá constando que tá assaltado, mas não tá, entendeu? Então, no dia da eleição, nós voltamos certo, fazemos nosso papel como um cidadão de bem. Agora queremos reivindicar o nosso direito. Quero que a senhora venha aqui ou mande um pessoal seu vir aqui e ver a situação do povo como tá. Tem uma rua ali mesmo, ali, ó, que a gente teve que cercar, jogar entulho, entendeu? Porque cada vez mais que vai chovendo, a terra vai cedendo, tá chegando já no meio da rua já. A gente tá entulhando ali pra poder ver se a situação melhora. Olha a situação desse muro da casa da senhora como... Eita! Eita! Olha o muro! Olha o muro lá! Olha o muro! Olha a situação! Pode falar aqui! A situação como tá da rua. Então queremos que a senhora venha aqui, né? Olhar pro seu povo aqui, que voltou na senhora, alegeu a senhora tá no patamar aí. Graças que a gente colocou você aqui, entendeu? Então precisamos de solução, né? Estamos aqui reivindicando o nosso direito. Pois é, tá aí! O povo tá dizendo... Queremos solução, queremos solução. Com a palavra, a Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas. Um detalhe, será que esse local aqui é Lauro de Freitas ou é Salvador? Continue em nossa programação.